Olá, meus amigos, minhas amigas, que Deus lhes bendiga a todos vocês. Estamos aqui para dar continuidade à nossa meditação. Estamos meditando sobre o Sermão del Monte. Ayer eu estava falando sobre a oração, quando Jesus ensinou: pedid e se os dará, buscad e hallareis, chamad e se os abrirá a porta. E Jesus não nos dá aí um prazo, quando será respondido. Ele quando não é isso o mais importante. O mais importante é que se você vai responder. Porque isso depende de cada situação. E como nós outros aprendemos que a fé é certeza, então se isso nos hace insistir, como falávamos a dia, a insistência por aquele que eu creio que ele hará. Por isso, é tão importante que você nunca, nunca se deixe vencer. Que você nunca se desanime, que você nunca pense que suas orações não estão sendo escutadas. Elas estão sendo escutadas, todas nossas orações, porque Deus las escuta. Porque las hacemos com nossa fé posta em Jesus. E Ele prometeu que todo o que nós pidiéramos em nome do Senhor Jesus, receberíamos. Então, pida, insista, persevere. E nunca deixe de lutar por aquele que você deseja, por aquele que você anela. Porque essa é a fé que Deus nos dá para que nós podamos assim alcançar nossos objetivos. Bem, e Jesus digo mais assim, todo quanto, isso está no livro de São Mateus, capítulo 7, verso número 12, 7:12, para você que quer acompanhar a leitura, abra aí, por favor. 7:12. Ele disse assim: por isso, todo quanto queiram que os homens lhes hagam, assim também hagam nos tedes com eles, porque esta é a lei e os profetas. Uma das grandes regras do cristianismo, não? É essa. Aquele que eu quero receber, eu primeiro tenho que dar. Se eu quero ser amado, eu tenho que amar. Se eu quero ser perdonado, eu tenho que perdonar. Se eu quero receber, eu primeiro tenho que dar. Se eu quero cosechar, primeiro eu tenho que sembrar. E todo o que eu haga por uma pessoa, isso vá volver para mim. Se eu lhe desejo o mal a uma pessoa, ou se eu quero fazer o mal a uma pessoa, isso vai regressar para mim. Porque é como Jesus digo: todo quanto queiram que os homens los hagam, assim também hagam ustedes con ellos. E essa é uma coisa muito interessante, porque no mundo que vivimos, as pessoas, elas só, por exemplo, querem amar a quienes lhe amam, não? Elas querem beneficiar a quienes podem beneficiá-las. Elas querem ajudar a quienes amanhã elas poderão ajudar. Ou seja, há um interesse de por meio, não? Mas Jesus nos ensina que esse não é o caminho. Aunque a pessoa não mereça, eu tenho que fazer por ela o que eu queria que ela me hiciera. Como você quer ser tratado, por exemplo? Como você quer ser tratado por sua pareja, por sua esposa, por seu marido? Como? Então, você tem que tratar essa pessoa da maneira como você quer ser tratado. Como você quer ser tratado em seu trabalho? Então, você tem que fazer aí o que você gostaria que hiciessem por você. Aunque de momento você não vá receber nada. Aunque de momento você diga: pelo bispo, esta pessoa não se lo merece. Pero não é uma questão de que ela mereça. É uma questão que eu estou fazendo algo por ela, porque eu quero que hagam algo por mim. Ou seja, eu quero ser tratado dessa maneira, por lo tanto, eu trato as pessoas. Eu quero ser respeitado, então eu trato as pessoas com respeito. Eu quero ser amado, então eu trato as pessoas com amor. Eu quero ser bem, não? Bem cuidado, então eu cuido das pessoas. Então, da maneira como eu hago, é da maneira como eu vou receber. Acorde-se que a Bíblia diz que aqueles que usam de misericórdia
Então, eles receberão a misericórdia em el dia del juízo, porque eles tuvieron misericórdia. Então, o cristianismo ele tem uma base completamente diferente dos ideais deste mundo. Porque neste mundo, isso parece uma loucura. Como que eu vou a tratar bem uma pessoa que me maltrata? Como que eu vou amar uma pessoa que não me ama? Como que eu vou fazer o bem a uma pessoa que, de pronto, essa pessoa quer fazer meu mal? Mas aí está a diferença. Aí está a diferença entre ser um verdadeiro seguidor de Jesus, um cristiano de verdade, ou um cristiano solo de fachada, solo religioso, não? Porque existe o cristiano religioso, que ele disse que crê em Cristo, que ele segue a Jesus, sin embargo, a conduta dele é completamente ajena ao Senhor Jesus. Então, por isso que é tão bonita essa palavra e ele nos ensina tanto, não? Todo quanto queiram que os homens lhes hagam, assim também hagam nos tedes com eles, porque esta é a lei e os profetas. Pense nisso, meu amigo e minha amiga. Pense como você está tratando as pessoas. E se de pronto você está tendo uma mala conduta hacia alguém, cambie. Comece a tratar essa pessoa como você quer ser tratado. Comece a respeitá-la como você quer ser respeitado. Comece a dar como você quer receber. Comece a sembrar como você quer cosechar. É assim que nós devemos fazer com os demais e também para com Deus. É da maneira como nós tratamos a Deus, seremos tratados por Ele. Como tratamos a Deus? Como nós nos relacionamos com Deus? Como han sido nossas ofrendas para Deus? E quando eu hablo ofrenda, eu não me refiro apenas à ofrenda material, econômica. Não, ofrenda é tudo o que eu hago para Deus. Quando eu oro, como eu oro? É uma ofrenda. Quando você se levanta por la manhã, quem é a primeira pessoa com quem você habla? Porque se ele é o primeiro, então se a primeira pessoa com quem você se relaciona é com ele, é ofrenda. Ou seja, quando você, por exemplo, sai a evangelizar, como você lo hace? De que maneira você lo está sendo? Você vai de todo o coração para querer salvar por lo menos uma vida com aquela evangelização? Ou você vai porque o pastor pediu que você fuera, porque o responsável daquele grupo disse que você fuera, e você é bueno para cumprir com um dever, você vai e lo hace. Você crê que isso tem valor para Deus? Isso não tem valor para Deus. Se é quando eu oro de todo o meu coração. Eu oro porque eu tenho prazer de hablar com Deus. E não é só para pedir-lhe a Ele as coisas, ó, dá-me isso, dá-me o outro, haga isso, haga o outro. Não, eu hablo com Deus porque eu tenho prazer de hablar com Ele. É o trato que eu lhe dou a Ele. E assim como eu tenho o prazer de hablar com Ele, Ele vai ter prazer de hablar comigo. Se me hago entender, meu amigo e minha amiga, ou seja, é da maneira como eu dou, é que eu vou a receber. Quando você vai à igreja, como você vai? Você vai com esta sede para buscar a Deus? Ou será que você vai para cumprir com uma, entre comídias, obrigação religiosa? Para cumprir com o pastor? Será que isso tem valor para Deus? Pensa-lo, meu amigo, minha amiga. Nós estávamos falando sobre Abel e Caim. Caim e Abel, todos conhecem a história. Você vê que Deus, ele aceitou Abel e a sua ofrenda. Mas ele não aceitou a Caim, nem tampouco a sua ofrenda. Por quê? Porque aquilo que Caim estava oferecendo a Deus era uma falta de consideração. Ele estava tratando a Deus com desrespeito. Então, ele tratou a Deus de qualquer maneira. Como ele teve que ser tratado? Também de qualquer maneira. Por outro lado, Abel não. Abel quis oferecer a Deus de maneira espontânea o melhor de ele. E também Deus se mirou para Abel e está aí registrado que mesmo morto,
a um sua ofrenda habla por Abel. Por quê? Porque la maneira como eu doi é aquilo que eu llevo adentro. Se eu doi ódio, é porque eu llevo ódio adentro de mim. Se eu maltrato, é porque eu dentro de mim tenho o maltrato. Se eu grito, é porque eu quero que gritem comigo. Se me hago entender? Então pense nesta palavra. Essa palavra resume muitíssimo de nossa fé. De la maneira, todo quanto queiram que os homens les hagam, também hagam ustedes com eles. Pense nisso. O que você está sendo com seu semelhante, com seu prójimo? O que você está sendo por Jesus, por la obra de Deus? Pense nisso, em todo o serviço que você faz. Se você é um evangelista, se você é um obreiro, quando você coloca seu uniforme, que é o que você vai ser? Você vai dar o melhor a Deus ou você vai porque o pastor digo que você teria que ir e, bueno, você vai e está aí por estar? Isso é sua ofrenda. Pense nisso. Todos nós outros que somos parte do corpo de Cristo devemos ter essa consciência. Seremos tratados tanto por Deus quanto por os demais da maneira como tratamos os demais e como tratamos a Deus. Ok? Deus bendiga a todos. Amanhã seguiremos aqui com nossa meditação.